Olha, gente, o sítio do Capão Amarelo. Marculino, tudo bom? Eu tô bem, você? Tudo bom. Onde a gente tá nessa semana, Marculino? A gente tá em Santos. A gente tá em Santos. Voltamos às raízes. Voltar às raízes, vamos garimpar alguma coisa. A gente não vem há meses. Vamos ver se tem algo após a vinheta. Marculino. Sim, é o que tem pra hoje, tá bom? Tá aqui colocando água no feijão pra ver se rende. É, gente, isso aqui. Quem puder nos ajudar, nos ajude. Quem puder, quem for de reza, reza. Quem for de business, dizeia. Quem for de pix, pixeia. E assim a gente vai se virando, tá bom? Gente, a gente não vai. Parece que eu não vou há anos, né? Como a internet é algo. Rápida, né? Rápida, pra que a gente não volta. Há anos esse bazar. Mas é um bazar que a gente gosta de ir. Gente, a gente é tratado como rei. É, elas não dão água pra gente, não. Não dão água, mas conversa a gente, chama de casal. Ô, casal! Olha, tem tartaruga ninja hoje. É, e a gente tá aqui esperando pra atravessar a lua. E é um... Obrigado, olha que gentileza. Obrigado, olha. Não é praia grande, mas também para pra gente atravessar. Muito gentil. Dois belos rapazes. Dois belos mancebos. Falei que vale a pena tomar banho antes de sair de casa, Marculino. Olha só, fácil. Pelo menos precisava de um desodorantezinho, né? Prepararam pra nós. Pô, que casa linda, Marco. Eu nunca tinha reparado. Como não? Nunca? E olha que legal. Bazar das moças cheias. Ó, aqui sempre tem uns móveis legais. Olha essas cadeiras, que da hora. Lindas, né? Essas aqui são boas, né? Quanto? Olha, gente, do sítio do Capão Amarelo. Não parece? Bem, bem coisa dona, de... Da, bem... da vovó. Qual que é o nome do Tia Anastácia? Mas é... Bem coisa de sofá de praia, né? Sítio, né? A gente ia ficar bonitão. Casa de praia, casa de sítio. Olha isso aqui, que graça, gente, de escolinha. Levar pro Peter. Às vezes você acha que o Peter é uma criança, né, Miguel? Mas pra mim ele é. Ah, aí. Beleza. Olha que legal. São cintos LGBTs. Olha, que da hora. São cintas? Vem aqui, né? São alças. São alças. São cintas. Ah, não, são alças, ó, tem um cadeado. Ou sim. Ou cintas. Ó, pra pegar marido. Pega aqui. Conheci e vai no carnaval. Muito que bem. A gente já comprou uns pratos legais aqui também, mas. É sorte. Olha que legal, o Wolf Bar. A Loba. Veja aí. A Loba. Um beijo, Vanessa. A gente gosta de você. Nossa, que susto, hein? Eu tenho certeza que o Peter morre do coração de ver mais pra ele. Nossa, conheci um gato que também ia ficar... Gente, a gente nunca contou aqui. É assim, o Peter, ele é um caramelo, ele é um vira-lata peludão. E toda vez que a gente tem que usar ele, vai pelado, a hora que ele volta em casa, os gatos odeiam ele, cara. Então você imagina um desse, tudo bem? Claro. Tá, então você imagina levar um cachorro desse. Tudo de plástico. Não. Ah, isso aqui é daquela pizzaria, né? Nevada. 40 anos, 5 reais. Ah, isso é legal. Só parece.
Tá legal, fazer com junto aí. Você para? É. Ai, olha, a... Como é aquela Barbie de cabeça maluca? O filme, que é cabelo apertado? Como é o filme daquela Barbie? Não lembro. Olha isso. Essa baby, oi apocalipse, vamos acertar o apocalipse, vamos acertar o apocalipse. Com licença. Ai, pensei no meu negócio. Espera, tu tá tampando tudo. Olha a fábrica de coxinhas. Lembra de 1406? Olha que legal. O jeito prático e rápido de fazer coxinhas. Olha, o pita é uma ponte. Não tá isso? Mas... Ai, que lindo. Fica, velhinho. Isso é 20. Você teria as mães de levar pra puta? Nem ferrando. Segura pra ver, ele é mal duro. Olha, duro. Oh, mas olha quantas coisas legais. Hã? De cerâmica. Outra coisa, né? É. Olha aí. Boi no rolete. Sacanagem. Ih, alô, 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 alô. O único legítimo. Olha, é isso que a gente chegou. O meu porteiro é essa é a imitação de Aracy, Miguel? É o melhor que eu posso fazer. Top Term. Gente, olha, gente, vamos ver. Vocês já viram uma Top Term por aqui? Nossa, e é uma sacanagem. Se você pegar um litro de leite, deixar morninho, colocar um copo de iogurte natural, você faz iogurte, abafa na mistura, né? Tem várias receitas, é facinho. Você não precisa comprar isso aqui, né? Mais os probióticos. Ó, ai, tem um termômetro. Em vez de você deixar morninho, ó, esse aqui tá bem completinho. Em vez de você deixar morninho, assim, você sabe, é só você colocar o termômetro alimentício. Mas é exatamente o que eu pensei, ó, é um negócio meio de isopor, mas é plástico. Nunca tinha visto, você tinha visto, Marcos? Primeira vez. Primeira vez na vida, ó, e a Top Term aqui, tá escrito. Ah, eu vou levar. Aquele que acabou de falar tão mal, né? E onde será que vende um? Cara, você acabou de falar que o presta, você vai levar? Você sabe não. Que quem abre a caixa aqui tem que levar, né? Não, eu não falei que não presta. Eu falei que é desnecessário. Você sabe que você abriu o envelope, né? Não, já tava aberto. Faz até 3 litros por vez. Nossa. Então é meio 500ml cada potinho? Acho que é. Pô, e aqui tem os vinis, né? Parece que tá cheio de novidade. Olha os... R$6. Season Break. Lost. 10.
Nossa, o Lost não vale mais nada, né? Grey's Anatomy. Olha que legal. Segunda temporada. É poucas temporadas, né? Acho que dá pra começar. Poucas temporadas, né? Grey's Anatomy. É. Sei, dá pra a gente pensar e começar mesmo. Agora. Termina em 2035, talvez. É. Gente, olha que legal. Uma a Panione. Os legais. Que são caras. Deve estar ótimo. Ah não, ó, mas é boa a. É boa a fita, ó. Não é em EP em velocidade. Com a Marechal, já me filma. Tem o plano mais louco do mundo, né? Que ele consegue passar a câmera entre as grades, né? Nessa época onde as câmeras eram. Olha, Seven Day Diet, que lembra de só hoje. Aqui é o paraíso dos 14 anos. Não desliga ainda, peça para já e ganhe. Não é o que mais vem por aí. Padre Marcelo Ross. Eu sou feliz por ser católico. Maceta Apocalipse. That's all about fame. Art Cleaver. Eu gosto de fazer ginástica. É, meus amores, agora vai cair tudo. Vários DVDs. Procedência duvidosa. Gente, se você tem pirata, joga fora. Eu vou aqui, eu fazer artesanato, maravilhoso. Fica doando mesmo. É, gente, faz um solucionador de vento. Ah! Show no Vaticano. Antes tinha uns bons aqui, né? Olha isso. Criação versus evolução. Quem está com a razão? Nossa, gente, como uma pessoa. Dessa, oh. Pode falar sobre criança. Ah, é verdade, eu vou. Thomas, ah, guarde pra você. Show do Vaticano. Alejandro Sanz, Sarah Brighton, Bryan Adams, Charlotte Church. Eu detesto jogos de montanha, sabia? Se é uma franquia que eu não gosto, gente, eu adoro terror. Você sabe, mas é uma franquia que eu não gosto, é jogos mortais. É jogos mortais, né? Porque moralista, né? Antecedeu essa onda de gente babaca que hoje em dia, sabe? Tipo, ah, e você não valoriza a vida, você vai morrer. Tipo, mano, sabe? É tipo aquele. Tipo, sabe? Aquele humor de tirar sarro de famoso na porta dele, sabe? Na porta de festa. Ó, vamos dar uma olhada nos Vinícius, tem novidade? Piano romântico, que é sempre assim, né? Tem a rainha. Gente, ó, os discos aqui é um bazar beneficente, então geralmente a gente não se importa com o valor, tá? A gente não vai dizer, mas assim, a gente não diz, não acha relevante falar o valor, tá? Já que você vai comprar pra ajudar. Tá, mas é R$5. Né? Calor. Ai, que febre, ai. Bom, Reconis. Eu amo isso aqui, né? Tá sempre aqui. Ai,
aquela vizinha que postou foto na primeira comunhão, não é? Billy Walt. Esse cabelinho jogado de lado dela, é. É, Marcolino. Gente, ó, se você tá achando que tá muito rápido, o problema é seu. Não, brincadeira. Vai pousando, tá? Porque é bastante coisa. Então não dá pra. Às vezes não dá pra ir tão devagarinho, tá? Olha, será que é parente? Hã? Do Michael? Talvez, hein? Ai, ó, pela cara. Acho que é, hein? Cara da Janete, da Latoya? Olha, tá novinho assim. Este tem, né? Tem. Olha o da. Sogro da Tata Werneck, né? Quem diria, né? É, meus amigos. Oh, que capa de verão. Ixi, tem essa, mano? É a Tonelli? Que Tonelli? A Jade. Já não tinha nem nascido nessa época, né, mano? Ah. Essa é a novela que morreu. Morreu aquele galo. Qual? Morreu. Qual galã? Ah, como que é o nome dele, Marco? Calma, Raymond. Ah, Marco. Caio Castro. Oh, é do Manuel Carlos, a novela já ia mal. Aí ele morre. Não, Marco, você é de 82, você não tem nem nascido. Precisa de ser. Ah, nossa, Miguel, que horror. Chato. Nossa, você falou qual o nome dele? Ah, eu vou saber. 82 eu também não era nem nascido. Não. Ah, é, e tem que ser nascido pra saber, né? Você é Madonna, né? Everybody. Everybody. I want to be. Para de gravar, né? Nossa, o Marco, acho que ele vai parir um alien, né? Porque ele tá. É que todas minhas costinhas estão estralando. Olha, Pablo. Mas agora pra gente gravar, a gente precisava que vocês tivessem assim. Gente, é incrível. Pra ter o espaço que fosse do outro lado. Quando a gente tá gravando, a gente já mostrou isso aqui várias vezes. E daí ele pega e coloca onde os discos? Atrás dele. Atrás dele que tem uma mochila que tem os discos. Bom. E Marcolino, tá ruim hoje, hein? Hoje. Não, acho que tem coisas novas. Eu vou levar. Eu queria isso aqui. Novidades. Levar uma top térmica, eu ganho mais. Tempos mesmos. Eu já vou levantar, não tem nada aqui não. Mas é isso, minha querida. Você está prestes a presenciar uma grande transformação. Seja forte para fazer exatamente o que eu falei. Ela parece tão séria. Eu sei o seu nome. Não, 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 não
Ó, tem bastante coisa, a gente já veio aqui muitas vezes. Né, Marcolino? O que é isso? É um outro, não é isso? Nossa, aqui de cima você quer um madrigal. Ah não, tem umas novas, esse aqui é novo. Não tinha, tem um ano ali. Então tem novidade, então vou sentar. A gente, ó, sai de brilho. Muita coletânea. O forte aqui são as coletâneas. Hã? O forte daqui são as coletâneas. Então, que é a legítima música popular brasileira, que as pessoas realmente consumiam, né? Até a Tropicália, até... Né? Ó, tocava nas rádios. Por exemplo, não tinha nada disso. Hã? É o que tocava nas rádios. Que tocava nas rádios. Bolé... Olha isso aqui, Marcos, de malhar. Eu tinha um desses. Assim? E cadê? Bom, mas tem discos novos. Olha lá, aí vamos pra cá. Essa mania de rabiscar disco é algo triste. Billy Vault. Linda essa capa, né? Olha esse logo. Pô, é exatamente aquilo que a gente tá falando, sabe? A era de ouro do tango. Ah, mostra. Não tá mostrando nada. Tá? Tu viu? Horda de Vênus. O menino que, né? Só fez isso, né? Esse menino de verde. Gente, olha que capa linda. Quem será que é ela, né? Quem você acha que é? Faça seus outros. Pode ficar uma modelo. Modelo Sônia Lírio. Sai, Didi. Dançar. Eu vou trazer aqui pra cima. Ele já vai embora, Marcos. Lembra quando você teimou que essa aqui parecia Lady Zoo?
Nunca falei isso. Nunca? Nunca. Olha, clássicos da gafieira. É sempre esses velhinhos nessas capas, né? Ah, velho, da lancha da época, né? Sabe quem conseguiu esse papel pra ele? Quem? O Alexandre de Frotas. Por quê? Você não sabe da história? Não. Ah, essa. Nossa, eu sou intenso disso. Ah, você para. Por quê, Marcos? Qual que é a história? Ele vai. Que falou. Vai. Não, ele falou vai que. Na fanfic. Ele falou que era. Ele foi no jantar com o diretor, acho que era. Abracinho quente. Abracinho quente. É de Nessa Moura. Você quer levar o abracinho quente? Não, tô mostrando. Ah, tá. Ele foi no jantar com o Calmon. É o Calmon que era o diretor, não era? Ah, continua. Ah. Bom, enfim, era o diretor. Que vem dessa boca. Ah. Era o diretor. Ah. E ele falou. E o menino aí da pinta, o Eric Johnson, falou que, tipo, pra ele que ele queria, porque ele queria fazer o papel do gótico da novela. Ah. E quem descolou foi o Alexandre Frota. Pergunta pro Alexandre Frota, se é a verdade. Gente, ó, é zoeira, tá? Não é zoeira, tô falando sério. É notório isso, Miguel. Gente, não acredito em nada, beleza? Ai. A pessoa que fala que é contra a fofoca. Fofoca não edifica e é que mais espalha boatos pela internet. Olha esse clássico. É, meus amigos. Olha. Alguns clássicos. Aliás, vários são assim, com capinha, novinhos pelo cuidado. Alguns bem zoados, né? Alguns que a gente tá há anos indo, isso aqui. Só aí. É, aqui acho que nem adianta, né? Porque. Já era. A gente já viu já. Olha. Ai, que legal, isso. Deve vir isso. Mas aí é. Hã? É raro. Que a gente tem. Isso é Xadão. Quando o Marquito fala que é difícil. Pra ele já foi difícil achar. É, Paquitos, Paquidense. Eu vou ter lá pra fora. Gente, acompanhem esse canal, assistam. Só capa, assista os vídeos antigos. Vocês vão ver cada coisa. Vocês vão ver o quanto eu tenho razão. Miguel, vai devagar, porque vão falar que você tá passando rápido. Que você fica mostrando só a minha cara. É. Vou falar, ai, nossa, não consegui ver nada. Você não acha que o que é bonito é pra se mostrar? É, Zacaria, linda, olha, tem que mostrar sempre. E se você não gosta da carinha dele... Te choro. Passe pra frente. Olha, lambada, lambada. Roseli, revelação de 1990!
Gente. Embalo tri legal. Diga que me ama. Amor de piranha. Olha, a Pabllo já fazia música. A Pabllo já fazia lambada. Você é que sabe. Céu da boca. Mexa, mexa. Lambada da americana. Tifutaco. Sei que você me ama. Merengue da moreninha. Salpica. Salpica. Ai. Lambada reggae. Quero ser seu grande amor. Essa salpica é um louvor, sabia? É. Salpica, senhor, salpica. Salpica, salva a minha vida. É, você nunca viu? É um louvor. Tá. Ai, Miguel, que horror. Você precisa saber conhecer os hinos, sabia? Vai fazer toda a diferença na tua vida. É isso, gente. Viemos porque queríamos? Sim, viemos porque queríamos. Saindo felizes? Não. Não. Olha, Romântico de Cuba. Gente, eu acho que eternamente que é uma trans. Essa capa. Vamos lá, gente, tô te chamando. Olha, samba aí, cara, samba do grupo 1. Olha, de Santos. Gente, fez uma coisa muito engraçada. Esse ano, a Globo local transmitiu a escola de samba uma semana antes, a escola de Santos. Aí eu mandei um. Aí eu mandei um tweet com o hashtag carnaval. Aí do nada, ô Miguel Andrade! Eu mandei os quatro tweets, o cara leu tudo. O Marco Nunes mandou, aí mandei pelo Marcos, também leu, daí mandei de novo. Ansiosa pelo Nunes, olha só, Marcos Nunes, o Nico dos Bons, trazendo o melhor na passarela de samba de Santos. Valeu, Marcos! Só dava gente. Agora você vê que a audiência tava ótima. Tava ótimo. Parece aquele, aquela sessão de filmes que tinha na Globo, lembra? Depois de tudo? Intercine. Lembra? Ligue para o filme, né? O filme que eu ligava era o que tinha. Olha, novinho. Ah, só não tem os encartes. Pulou? Nossa, essa menina, né? Olha isso, dá um close aqui, mano. Tá, já vai. É, meu Brasil, é isso. Nada, eu tenho que trabalhar com ele. E eu acho que a gente devia fazer um recall de todos os discos da Xuxa que a gente acha em bazar. Quem? Perdão, senhor, é pra você. Salpica, senhor, salpica. Não, sou boca suja. Perdão, senhor. Sim, Miguel, a gente vai ser arrebatado daqui uns 5, 10 anos, segundo a... Então o que a gente vai fazer? É isso que dia é isso. Então leva. Já que você acha que... Nossa, o Miguel, ao invés de passar, ele pegar umas discotecas muito loucas, ele pega umas modas de viola. Eu não entendo, sabia? Ah, mas nem ela tá aqui dentro. E pra ajudar. Olha isso aqui, gente. Sabe o que é o céu? Oh, professor Girafales, que milagre ter por aqui. Ser, né? Mas aqui dentro não era. Que é o que tá aí dentro? Sei lá. Vamos lá. Então, acho que é só o prato mesmo, né?
Pode ser. Acho que o prato é legal, porque vai ser vendido com a prata. E é um prato bonito. Não é que eu tô afim de tirar aqueles pratos da parede, eu tô. Jamais. Ah, não, quanto que é o CD? Achei, achei, achei. Corre no bumbum, corre no compasso. Ordinária, faz a cobra subir. A gente, tem muito gente, ó. CD. Se vocês gostam do CD, vem. Gente, ó. Tá a Baby. A Baby tinha que falar de arrebatamento pra essa aqui. Pra ela sair com o kit do servendo. Pra essa aqui, tá, Baby? Não é a sangala, não. É. Faz a ver se encontrar Dani. Fala do arrebatamento. Aí você vai ver o que é arrebatamento. Você vai precisar ser arrebatada. Ao vivo. É isso, gente. Esse vídeo vai ficando por aqui. Cadê você, Marcano? Tô aqui. Bom, e rendeu, ó. Realmente discos ali, ó. Fim de feira, tinha manada. E os novos manada aqui. Porém, ó, ainda compramos. Estamos levando esse prato lá pra parede. A pizzaria Nevada, muito importante na nossa história. Foi quando a gente conheceu, fomos comer uma pizza, não é verdade, Marco? Fazer que são dos fanfic, né, cara? E é isso, esse vídeo vai ficando por aqui, vocês vão ver lá nas lives, lá na parede, tá bom? Esse vídeo vai ficando por aqui, até a próxima. Tchau!